No próximo pontinho, fazemos dois pontinhos altos ó. um, dois, duas correntinhas no mesmo lugar, um ponto baixo. No próximo pontinho vamos repetir o mesmo ponto. Duas corren... dois pontos altos, perdão, gente, dois pontos altos, duas correntinhas no mesmo lugar um ponto baixo. No próximo pontinho, dois pontos altos, duas correntinhas e um ponto baixo. Então, como eu falei para vocês, essa é a repetição dessa segunda carreira. Então pessoal, essa é a repetição da carreira, tá? Façam esse processo na carreira toda, finalize a carreira do jeito que eu já ensinei nessa segunda carreira, ok? Na terceira correntinha, com um ponto baixíssimo, e aí vocês vão continuar nessa sequência, ok? É o mesmo pontinho, a diferença é que uma carreira a gente vai começar. Com, com dois pontos altos, duas correntinhas e um ponto baixo, e na outra carreira vocês vão começar com um ponto baixo, duas correntinhas e dois pontos altos, ok. Vai intercalar entre uma carreira e outra, então vocês vão continuar aí até completar sete carreiras. Tá, a gente tem aqui. Quatro carreiras. Então, vocês continuem até completar as sete carreiras. Quando eu completar as sete, eu volto com vocês. Terminado aqui, ó, as sete carreiras, tá vendo? Ó? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Agora, a gente vai para o próximo passo. Vamos subir com uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Três correntinhas equivale a um ponto alto e duas correntinhas equivale ao espacinho. Dentro desse espacinho ó, de duas correntinhas, vamos fazer um ponto alto, duas correntinhas no ponto baixo. Fazemos um ponto alto, duas correntinhas dentro do espacinho de duas correntinhas. Fazemos um ponto alto. Olha, vai ficando dessa forma: duas correntinhas novamente, ó, no ponto baixo, um pontinho alto. Duas correntinhas no espacinho, fazemos um ponto alto. Duas correntinhas no ponto baixo, um ponto alto. Duas correntinhas no espacinho, um ponto alto. Então, pessoal, essa é a repetição da carreira. Façam esse processo na carreira toda, finalizando aqui a carreira. Ó, Fiz duas correntinhas e aí a gente vai lá ó, na terceira correntinha que a gente iniciou e vamos fechar com um ponto baixíssimo, ok? Pessoal, a partir de agora a gente tem que medir a nossa peça para ver se a gente tá com o tamanho aí do nosso quadril. Então, eu tô aqui com minha fita métrica, tá? E vou medir aqui com vocês a largura, ó. Meu quadril, ele é 110 centímetros. Então, dividido por dois, que é frente e costas, né? Que a gente vai medir. Então, tem que dar 55 centímetros, tá? Olha só. O meu aqui, ó. Ó. Meçam sempre dessa forma, tá, gente? Ó. De um lado, tá vendo? No outro, ó. O meu aqui tá dando 57 centímetros. Dá uma esticadinha, tá, gente? Aí o meu aqui tá dando 57 centímetros. Então o que que acontece? Eu alcancei o tamanho do meu quadril, tá? Se caso vocês não alcançaram o tamanho do quadril de vocês, então nessa próxima carreira vocês vão fazer aumentos, tá? Eu vou explicar para vocês como vocês vão fazer os aumentos, ok? Aí, para quem precisar, é bom. Dividir a peça, tá? Marcar a lateral de vocês. Pra quê, Carita? Pra vocês fazerem aumentos, é, por exemplo, eu vou fazer cinco aumentos na frente, então, eu tenho que fazer cinco aumentos atrás, tá? Então, é pra isso, pra vocês terem uma noção de quanto vocês vão aumentar na frente e aumentar nas costas. Então, vocês marquem a lateral de vocês, tá? De um lado e do outro. Isso pra quem precisar fazer aumentos, tá, gente? Marquem a lateral, tanto de um lado quanto do outro, para a gente trabalhar a próxima carreira, ok? Então, vamos lá, todo mundo vai fazer essa carreira, tá? Mesmo se vocês alcançaram aí o tamanho de vocês, só os aumentos que aí quem não alcançou o tamanho que precisava vai ter que fazer, ok? No meu caso eu já alcancei o tamanho do meu quadril, então eu não tenho necessidade de fazer aumentos. Então a gente vem atrás para dentro desse próximo espacinho, ok? Com um ponto baixíssimo, subimos aqui com três, quatro, cinco correntinhas, ok? Três correntinhas equivale a um ponto alto, duas correntinhas equivale ao espacinho. Dentro do próximo espacinho vou fazer um ponto alto, duas correntinhas no próximo espacinho. Um ponto alto, duas correntinhas no próximo espacinho. Um ponto alto, duas correntinhas no próximo espacinho. Um ponto alto. Então, como vocês podem ver, é o mesmo ponto que a gente fez nessa parte aqui, nessa parte de baixo, tá? Então, vocês continuem aí com essa mesma repetição, ok? Quem alcançou o tamanho. Quem não alcançou o tamanho vai fazer os aumentos, tá? Aí vocês vão ter que fazer aumentos até vocês alcançarem o tamanho que vocês precisam. Como vocês vão fazer esses aumentos, ó. Isso aqui é somente para quem não alcançou, gente. Quem alcançou continua com essa repetição sem mudar nada, OK? Então, quem não alcançou vai fazer alguns aumentos, marcando, né, frente e costas. E vejam aí quantos aumentos vocês vão fazer na frente, quantos a mesma quantidade vocês têm que fazer nas costas, ok? Se eu fiz cinco aumentos na frente, tenho que repetir os cinco, cinco aumentos nas costas. Então vamos lá. Para quem precisar fazer aumentos, vai fazer dessa forma: ó. duas correntinhas no próximo espacinho, um ponto alto, duas correntinhas, e aí no mesmo lugar, outro ponto alto. Esse aqui foi um aumento, ok? Aí vocês continuam normal, tá? Com ponto tela normal. Olha, duas correntinhas no próximo pontinho, um ponto alto. Duas correntinhas no próximo pontinho, no próximo pontinho, um ponto alto. Duas correntinhas no próximo pontinho, um ponto alto. E aí, conforme vocês forem andando, tá? Forem fazendo o ponto tela normal, aí vocês vão repetindo os aumentos, que é desse jeito aqui. Eu vou fazer mais um aqui na frente para vocês verem, ó. Duas correntinhas no próximo espacinho, um ponto alto. Aí, duas correntinhas no mesmo lugar, um ponto alto. Dessa forma, a gente fez, a, tá fazendo aqui o segundo aumento. Peraí tá fazendo aqui o segundo aumento, OK? E aí vocês vão fazer até vocês alcançarem o tamanho que vocês precisam, tá? Não tem a necessidade de contar quantos pontinhos tela tem até o outro aumento, tá? Não tem a necessidade. O que é importante é se eu fiz cinco aumentos na frente, eu tenho que fazer cinco aumentos nas costas, tá? Então, façam dessa forma, prestem bastante atenção nisso. Mesma quantidade que eu fiz de aumentos na frente, eu tenho que fazer nas costas. Então, vou desmanchar aqui, porque no meu caso eu alcancei o tamanho que eu preciso, tá? Então, eu vou continuar somente com o ponto tela normal, sem nenhum aumento, ok? Vou fazer aqui quando eu estiver finalizando, eu volto com vocês. Finalizando aqui a carreira, ó, fiz o último pontinho. Aí fiz duas correntinhas e vamos lá na terceira correntinha e vamos fechar com ponto baixíssimo, tá? Confiram aí, pessoal, se vocês fizeram a mesma quantidade de aumentos frente e costas, quem precisou precisou fazer aumentos, tá? E agora, quem precisou fazer aumentos que não tinha alcançado o tamanho do quadril, meça de novo a peça, tá? E tenham certeza que vocês alcançaram aí a medida do quadril de vocês. Se caso não alcançou, faz mais aumentos, tá? Desmancha a carreira e faz mais aumentos, tanto na frente quanto das costas, porque vocês têm que alcançar essa medida do quadril para não ficar apertada a peça, tá? E tem que alcançar essa medida nessa parte que vai facilitar a vida de vocês, ok? Então vamos para o nosso próximo passo. Vamos levar aqui, ó, com ponto baixíssimo para dentro desse espacinho. Vamos subir com três correntinhas, que equivale a um ponto alto. No mesmo lugar, vamos fazer outro ponto alto. Uma correntinha. Dentro do próximo espacinho, vamos repetir o mesmo pontinho, ó, sendo dois pontos altos, ok? Uma correntinha. No próximo espacinho, novamente, o mesmo processo. Dois pontos altos. Uma correntinha no próximo espacinho, dois pontinhos altos. Um, dois. Uma correntinha no próximo espacinho, um, dois pontinhos altos. Uma correntinha no próximo espacinho, um, dois pontinhos altos. Então, pessoal, essa é a repetição da carreira, tá? Façam esse processo na carreira toda. Finalizando aqui a carreira, ó fiz uma correntinha, aí a gente vai lá, ó, na terceira correntinha que a gente iniciou e vamos fechar a nossa carreira com um ponto baixíssimo. Fica dessa forma. Vamos levar com ponto baixíssimo para dentro desse primeiro espacinho, ó. Chegando aqui, subo com uma, duas, três correntinhas, no mesmo lugar vamos fazer outro ponto alto. Uma correntinha no próximo espacinho, vamos fazer dois pontinhos altos. Um Dois. Uma correntinha, no próximo espacinho, fazemos um, dois pontinhos altos. Uma correntinha, no próximo espacinho, fazemos novamente dois pontinhos altos. Uma correntinha, no próximo espacinho, dois pontinhos altos. Um, peraí. Dois. Então, pessoal, essa é a repetição da carreira, tá? Finalizando aqui a carreira, ó, fiz uma correntinha e a gente vai lá ó, na terceira correntinha e vamos fechar com um ponto baixíssimo. Agora, ao invés da gente levar com ponto baixíssimo para dentro desse primeiro espacinho, vamos trazer aqui para trás, ó. Tá, para esse primeiro espacinho aqui de trás, por quê? Para gente manter a emenda sempre na mesma direção, tá? Então, em uma carreira vocês levam para frente, na outra carreira vocês trazem para trás, sempre com ponto baixíssimo, tá? Vou fazer essa aqui com vocês. Então, para levar para trás, a gente vira o nosso trabalho, e aqui ó, dentro do espacinho, a gente faz um ponto baixíssimo, Ok. Vamos subir com três correntinhas. Uma, duas, três. Que equivale a um ponto alto. Vira o trabalho agora para o lado direito, né? Porque tava do lado avesso. E vamos fazer no novamente a nossa carreira: ó. dois pontos altos no mesmo lugar, contando com as três correntinhas que a gente iniciou. Uma correntinha. No próximo espacinho, vamos fazer dois pontinhos altos. Uma correntinha no próximo espacinho, vamos fazer mais dois pontinhos altos. Uma correntinha no próximo espacinho, dois pontinhos altos. Uma correntinha no próximo espacinho, dois pontinhos altos. Então vocês vão continuar com essa repetição, tá? Iniciando e finalizando a carreira do jeito que eu já ensinei vocês até quando? Espera aí. Então, vocês vão continuar com essa repetição de dois pontos altos, uma correntinha dois pontos altos, até vocês completarem oito carreiras, tá? Contando com essa primeira aqui, ó. Uma, duas, três. Então, vocês vão continuar até completar as oito carreiras, ok? E na questão da emenda, sempre prestando atenção para manter a emenda na mesma direção, ok? Em uma carreira vocês levam com ponto baixíssimo para frente e na outra vocês levam para trás, para ponto, para o espacinho de trás, tá? Do jeito que eu já ensinei aqui nessa carreira, como traz para trás, ok? Então continuem aí até completar as oito carreiras. Prontinho, gente, olha só, fiz a repetição das oito carreirinhas de dois pontos altos e uma correntinha, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Agora a gente vai para o próximo passo. Então vamos lá, ó, vamos levar com ponto baixíssimo do mesmo jeito, tá? Para dentro desse primeiro espacinho. Subimos com três correntinhas, que equivale a um ponto alto, e vamos fazer um ponto alto no mesmo lugar. Uma correntinha no próximo espacinho, fazemos um ponto alto uma correntinha no próximo espacinho, um ponto alto, certo? Agora fazemos uma correntinha e no próximo espacinho dois pontinhos altos. Ou seja, a gente começa a fazer a repetição aqui do início, OK? Ó, uma correntinha, vamos fazer um ponto alto. Uma correntinha no próximo espacinho, um ponto alto. Uma correntinha no próximo espacinho começa novamente a repetição, que é dois pontinhos altos. Uma correntinha no próximo espacinho, um pontinho alto. Uma correntinha no próximo espacinho, um pontinho alto. Uma correntinha no próximo espacinho, fazemos dois pontinhos altos. Então, pessoal, essa é a repetição da carreira, tá? Vocês vão fazer sempre dois pontos altos, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha e dois pontos altos, ok? Façam esse processo na carreira toda. Finalizando aqui a carreira, ó. Fiz o último pontinho alto, tá vendo? Uma correntinha. E agora eu faço lá na terceira correntinha, ó. Eu faço um ponto baixíssimo, fechando a nossa carreira, ok? Vai ficar dessa forma. Vamos para a próxima carreira. Vamos subir aqui, ó, com uma, duas, três correntinhas. No mesmo lugar, vamos fazer um ponto alto. No próximo pontinho, um ponto alto. Então, aqui a gente tem que ter três pontos altos, ok? Contando com essas três correntinhas que a gente iniciou. Fazemos aqui, ó. Duas correntinhas, pulamos esse primeiro espacinho. No próximo espacinho, vamos fazer dois pontinhos altos. Um, dois, olha, fica dessa forma. Duas correntinhas, e aqui ó, nesse pontinho alto dos dois, tá vendo? Nós vamos começar a repetição que fizemos aqui no início: então, é os três pontinhos altos. Ó, faço um pontinho alto. No, no mesmo lugar, um pontinho alto, e no próximo pontinho, um pontinho alto. Olha, tá vendo? Repetimos do mesmo jeito aqui do início, duas correntinhas, pulamos esse espacinho no outro, fazemos dois pontinhos altos: um, dois, duas correntinhas, vamos repetir o processo: ó, no pontinho alto, fazemos um pontinho alto alto, no mesmo lugar, outro pontinho. E no próximo pontinho, outro pontinho. Então, assim fizemos os três pontos altos, olha. Vou fazer mais uma vez, duas correntinhas, peraí. Uma, duas. Pulo esse primeiro espacinho no outro fazemos dois pontinhos altos. Um, dois, duas correntinhas, olha, pulamos esse espacinho no ponto alto, tá vendo? Vamos fazer a repetição dos três pontos altos, ó. Um, no mesmo lugar, outro, e no próximo pontinho, o outro. Fizemos assim os três pontos altos. Então, pessoal, essa é a repetição da carreira, tá? Façam esse processo na carreira toda. Finalizando aqui a carreira, ó, fiz duas correntinhas e aí, a gente vai lá, ó, na terceira correntinha, e vamos fechar com um ponto baixíssimo, ok? Vamos subir com uma, duas, três correntinhas que equivale a um ponto alto. No próximo pontinho, fazemos um ponto alto, uma correntinha no mesmo lugar, um ponto alto, e no próximo pontinho, um ponto alto. Então, fica dessa forma.